Brasil. Essa é a iniciativa Doigols, que une o futebol brasileiro em prol da inclusão. Acesse doigols.globo.com. Muito bem no último jogo contra o Atlético Mineiro e também do amarelado Richard Rios para a entrada de 25, Gabriel Menino. Mais o passe na frente, Murilo. Maurício. Abre bola lá do lado esquerdo. Levanta a cabeça, Dudu. Encara a marcação do Vitinho. Dudu tenta o passe. Tira Gomes. Afasta de qualquer maneira o Dudu. Tira o perigo com o Pedro Henrique. Ela sobra lá com o Dudu. Dudu! Levanta a cabeça, tira o cruzamento para o Maurício. Afasta Eduardo Santos. Vai subindo o Palmeiras com o Dudu. Vem levantamento para a área. Tira Pedro Henrique. Ela sobra com o Flaco. Vem bola esticada lá na frente para Dudu. Encara a marcação do Pedro Henrique. Dudu para Menino. Menino para Dudu. Dudu recebeu. Bateu direto. Bateu para fora. Deu para por aqui. A plaquinha vai subir agora, mas dá para adiantar. O Lincoln tá saindo com a camisa 10 e a entrada do 39. O Bragantino tá indo a 34 com esse empate. O Palmeiras está indo a 57. Botafogo tá indo a 6. Marcos Rocha tá sem goleiro, Bragantino. Sobrou, Dudu, dominou e furou. A bola vai sobrar ainda pro Palmeiras. Dudu, clareou, bateu, defendeu. Cartão amarelo para quem no banco de reservas aqui, me parece, pro Eduardo Sacha. O Bragantino que enfrenta o Vitória do Barradão depois da data FIFA, no dia 19. Vem carregando o Dudu. 51, ó, pela Golcão, ó, defesaça do Cleiton, ó. Mão espalmada, mão direita.